Ó, pessoal, como é que tá hoje, ó. Só que a rua tá muito cheia ainda, entendeu? É isso que eu falo. Pra acessar só de barco, pra aquela água contaminada, não vale a pena vir de a pé ali pelo canto, vai dar acima do joelho ali a água. Então vai pegar aquela água contaminada do cão lá. Não vale a pena vir assim. Aguarda, quem puder aguardar, né? Quem não puder ir, ver se consegue uma carona com barqueiro, alguma coisa assim, pra entrar pros apartamentos daí, tá?